Paulo, de Paulo, Paraguai. Seu nome é Denise? Denise Machado Pereira. Ah, tá. E aqui o Hermógenes viveu os últimos dias, né? Vamos mostrar aqui o acervo, o que você tem de bom para mostrar para a gente aqui. Tradicional dele, né? Ele tá ali com o chapéu do Alardo. Chapéu do Alardo. Daquele chapéu que tá ali, né? É. Aquele ali, né? É. Ele foi homenageado pelo grupo quando ele estava assinando o discurso dele na Academia Espírita Santa de Letras. Foi na posse dele, né? Foi na posse. Na posse dele. Você lembrou do ano? O ano mais ou menos? Ai, que ano foi, Kátia? Você não sabe, não? Tem que ajudar aqui, hein? Quem era o prefeito? É, mas aí depois informa. E ali as fotos que estão ali? Eu vou falar mais ou menos o ano. Ah. Ele faleceu em 96. 15 de maio de 96 é o falecimento dele. 96. É, está fazendo, vai fazer. E isso aqui, que ele foi homenageado, eu acho que deve ter sido, não é bom falar. É, mas tudo bem. É. E aqui essas fotos aqui, o que fotos, são? As fotos aí do tipo que tem a do Alardo, essa aqui é do Alardo. Alardo, aqui. Era Mouro, Cristão Mouro do Alardo. Ah, tá. E aqui é do grupo folclórico, tem aquele ali era o Pedro de Aurora, cantador de... Qual que é? O Pedro de Aurora, aquele de ali de cima? Uhum. A Pedro de Aurora é daqui de Barra mesmo, da Barra? Da Barra. Conceição. Fazia poesia e cantava, cantoria. É repentista ou não? Repentista. Repentista. Pedro de Aurora quando... Pedro de Aurora quando... É, Pedro de Aurora, né? Tá. E ali, tudo bem. E aqui embaixo um monte de peças, né? Aqui é Benimbal. Aqui é a sanfona. Essa sanfona do Alardo também? A sanfona do Rei de Boi. Do Rei de Boi. Do Rei de Boi, aquele ali. Agora, esse aqui também é o boizinho do Rei de Boi. Ah, tá. Ali o Reco-Reco, aí tem o... Reco-Reco ali. O Reco-Reco. Reco-Reco também da cabeça ali, né? Com a cabeça e ali. E o outro é... Quintado. Berimbau, também é de folclore. E esse aqui é o chapéu das pastorinhas. Ah, tá. Aí fica aí em cima, muito bem. Tá certo. Aqui você tem também o quê? Aqui. É de Kátia. De Kátia, né? É. Os postais, né? Postais de cartão, né? É isso aí. E aqui, tem mais alguma coisa interessante aqui? Aqui tem São Benedito, qual que ele era devoto, né? Tá aqui no oratório. Aqui no oratório. É. Então tá certo. É isso aí. Feito o registro, então, dessa visita aqui hoje, dia 3 de maio, no aniversário de Kátia Bock, 3 de maio, visita aqui no mini museu aqui. Ó. É, e aí você também faz o trabalho, né? Onde é que tá o seu trabalho? Trabalho de cerâmica. Aqui, ó. Tá onde? Tá aqui? Aqui na cozinha, aqui, ó. Aqui, vaso aqui, né? Isso. Esse vaso, então, aqui você que fez? Foi. Você que fez o vaso. Ali também, ó. Ali, o outro vaso ali e lá também. Na cozinha, eu vi que você sobrou, né? Porque eu participei de várias exposições.
E vendeu muitas peças. Muitas peças, né? Foi tá bom, então, eu acho que tá bem feito aqui. Tá recebendo a visita da dona Dária. Dona Dária aqui tá visitando, né, dona Dária? Muito bonito, né? Bonito. Isso, a mãe de Kátia. Tá aqui e Zenaide também fazendo uma visita aqui também, né? Tá certo aqui. Isso aqui é uma pintura também, ó. Tem aqui. Isso aí não é ideia. E esse aqui, aqui atrás? Esse aqui é o que que é? Esse aqui? Ticumbi, esse aqui? Mas é da onde? Daqui da Barra? Barra. É, tá dando um reflexo assim também. A igrejinha do São Benedito. Esse aqui é, né? Da Piaba. Esse aqui é, né? Tá. De Kátia Bob. Isso, muito bem. Onde é que é que fica essa igrejinha das fica Piabas? Em Barreiras, onde mora São Beneditinho. E aonde é Barreiras? É aqui em Conceição da Barra mesmo? Subindo o Rio Cricaré. É, subindo o Rio Cricaré. Então tá certo, tá feito o registro aí, ó. Então vamos terminar ali com a... O Hermógenes costumava dizer... Das barrancas do Itaúna, eu vi a luz primeira. Isso. Muito bem. E o ele verso? Ele amava a Conceição da Barra. Ele amava a Conceição da Barra. Isso. E principalmente o Ticumbi do seu Terto. Ele e seu Terto. Nossa, que era um. Nossa, os dois. E aí, para a pessoa visitar aqui, liga para você, marca aí para vir fazer uma visita. Pode marcar. É, né? Aqui, como é que é o nome desse lugar aqui? Aqui é no bairro Novo Horizonte. Bairro Novo Horizonte, Conceição da Barra. É antes de chegar na sede do município, né? É, Santana. Aqui é questão do bairro Novo Horizonte, Santana, Conceição da Barra. Ah, em Santana, né? É. Aí chegou em Santana, é só procurar qual o nome dessa rua aqui. É Rua Ernesto Rigozino dos Santos, número... Ernesto o quê? Ernesto Rigozino dos Santos. Rigozino, então, né? Dos Santos, né? E o número, qual o número? 146, aqui do é, o cartão. Ah, aqui, ó, tá vendo? Tem até a sua cerâmica no cartão, né? Ah, tá ótimo aqui. Fala aqui agora, Ricardo. Vai falar aqui pra gente. Como é que é? Fala como é que é. Você tá ali na praia, né? Meu amor, minha vida, ó meu anjo nasceu, tudo que quiser eu vou te dar, meu amor, minha vida. De noite posso ver a escuridão que tanto assusta o seu modo de pensar na realidade. As lágrimas que caem não correspondem a nada, porque posso ver nossa felicidade. Tudo que quiser imaginar tem que pensar profundamente. Vai ser daqui pra frente. Só quero estar presente nessa hora, porque eu sei que é agora o momento pra te dizer que o tempo todo esperei pra ver você chegar. Ó, meu anjo nasceu, tudo que quiser eu vou te dar, meu amor, minha vida. Ó, meu anjo nasceu, tudo que quiser eu vou te dar, meu amor, minha vida. Sei que ainda é cedo para ter responsabilidade sobre alguém que vai nascer, seja no universo ou em qualquer parte do mundo. Fomos fundo porque tínhamos que conhecer. Agora bate um novo coração dentro de uma nova vida que espero aparecer. A lágrima. Oh, meu anjo nasceu, tudo que quiser eu vou te dar, meu amor, minha vida. Ó, meu anjo nasceu, tudo que quiser eu vou te dar, meu amor, minha vida. De noite posso ver a escuridão que tanto assusta o seu modo de pensar na realidade. As lágrimas que caem não correspondem.